Rafael Henrique, ele me, me parabeniza aqui pelo canal, massa demais. Vou esperar atualizar a Dominar 160 e vou de Bajaj. Vem Bajaj 2024. Pois é, Rafael, a Bajaj, eles falaram que vão ter atualizações da Dominada 160 e da 200, né, com mesma atualização que teve lá na Índia. Eu, olha gente, eu vi uh, as informações do que a Bajaj anunciou. No, na comemoração de um ano, né? Alguns criadores de conteúdo foram lá em São Paulo, fizeram a, a transmissão ao vivo, alguns fizeram vídeos, outros transmitiram ao vivo. Eu tive um inscrito que me mandou um, um print aqui. Na realidade, não. Foi, não sei se foi print, foi, foi alguma coisa. Me mandou uma foto aqui e eu quero agradecer esse inscrito que me mandou essa mensagem com. Algumas imagens aqui do local mesmo, tá? Foi exatamente do lugar onde estava sendo é, feito o evento lá da Bajade. E deixa eu agradecer a ele aqui, que é o Carlos. Carlos, um beijo para você. Carlos foi muito. foi um querido. E ele me mandou essa foto, né? E ele diz aqui o seguinte: nessa foto eu tô vendo, tá? É, é realmente é do local onde estava sendo. Apresentada, né? As, as novidades da Badiad e tal. E ele diz aqui que as, as próximas concessionárias a serem abertas. Então, pessoal, aí presta atenção. Tá, provavelmente você já viu isso em outros canais, mas eu sei que tem algumas pessoas aqui que me acompanham, e talvez não tenham visto. Próximos concessionários, tá? Não tem data, mas os próximos: Belém, Marabá, Recife, Caruaru, Sorocaba, Fortaleza. E eu estou vendo aqui no mapa, na apresentação, tá? Vou repetir: São Paulo, Sorocaba, Curitiba. Então, o pessoal de Curitiba, eu lembro que eu falei essa semana com uma pessoa que estava querendo, mas em Curitiba não tinha. Eu disse, cara, espera. Vai ter em Curitiba, Porto Alegre, tá? Belém do Pará, Marabá no Pará também, Fortaleza, Ceará, pessoal de Fortaleza aí, Caruaru em Pernambuco, olha que legal, Recife, que a gente já estava imaginando, né, Recife eu acho que vai ser por agora, tá gente, não vai demorar muito não, e Maceió, eu tô vendo aqui, tá meio escondidinho, Maceió, Alagoas, tá, tem mais um nome aqui, mas não tá dando para ver não, não tá dando para ver na foto. Então, olha só todas essas perspectivas. Não quer dizer que serão lançadas este ano, tá? Pode ser que fique entre 2024 e 2025, mas nós já temos aqui a confirmação da marca que teremos aí pelo menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem mais um nome lá embaixo que eu não estou vendo. Pelo menos mais 11 concessionários que podem ser. É, inaugurados entre 2024 e 2025. Então, cara, isso é excelente porque a gente vai ter aí grande parte do, dos estados com pelo menos uma concessionária Badiai. E vocês lembram que eu falei? Cara, quando eu vi isso aqui, eu fiquei eu fiquei eufórico, tá? É porque eu, eu tô desse jeito aqui porque, é, sei lá, não é o momento, mas na hora que eu vi isso aqui, eu vibrei, eu fiquei muito feliz. Eu não estou transmitindo essa mesma felicidade, porque não tem nada a ver, não vou ficar nessa frescagem. Mas eu fiquei muito feliz, eu vibrei de alegria, parabéns, abadiade tô muito feliz com essa essas informações, porque é tudo aquilo que a gente estava pensando, né? Que eu tava falando aqui da progressão da Bajade. Se nos próximos cinco anos, e eu falei isso, já venho falando isso há alguns meses, se nos próximos cinco anos a Abadjad, ela estiver em pelo menos. Uma capital do Brasil ela já faz a diferença. Ela já faz uma diferença. Porque as pessoas, mesmo no interior, elas vão ter a opção de comprar uma Bajaj. Mesmo eu sei que fica longe, né? De ir para a capital, mas vai ter a opção. Tá. E da capital para ir para o interior é um passo. Então, vocês já entendem que o processo deles, ou seja, eles têm um ano de Brasil, 12 meses e já estão, eles têm por volta de 10, sei lá, 10, 10 lojas, Não falar 10, tá? Eles estão já em, em mais um ano dobrar. Então se vocês pensarem comigo, exponencialmente, se eles dobrarem, fizerem um processo exponencial, dobrando a cada ano, eles dobrando, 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 então em 10 anos de operação nós vamos ter uma Bajaj bastante capitalizada no Brasil. E só por, por essa, essa demonstração de dobrar a quantidade de concessionários em mais um ano, ou seja, em 24 meses ele vai ter o dobro de concessionários no Brasil, que, galera, essas, essa quantidade de concessionária, duvido que seja só para 2024, tá? Deve avançar para 2025. Mas sim, com certeza teremos aí, poxa, eu acredito que pelo menos metade desses concessionários aí, pelo menos uns 5 ou 6, teremos ainda para esse ano. Mas, se vocês fizerem uma conta exponencial e cada ano dobrando, a gente vai entender que toda aquela ideia de que a Bajaj ela está no Brasil com a vontade de tomar a segunda posição, ela vai se concretizar. É uma questão de tempo. Porque aqui o a forma como, as concession... como a marca ela tem que se posicionar é abrindo concessionária esse é o modal aqui no Brasil a lei Ferrari é dessa forma até que elas tenham um posicionamento diferente disruptivo leia-se ouvide vocês já perceberam que a BioID fez o lançamento do Dolphin Mini vendendo as reservas ou vendendo o carro pelo marketplace pelo Mercado Livre e vocês também souberam que a BMW também está fazendo isso no Mercado Livre. Isso é tendência, galera. O que vocês estão vendo neste momento é o ponto inicial da disrupção. BMW entendendo, indo junto com a BYD, que já começou a fazer lançamento dos seus veículos pelo marketplace. Ou seja, você vai poder comprar um BYD pelo Mercado Livre. Aí a BMW acabou de anunciar os preços da sua linha R 1.300 GS. A gente está falando de uma marca premium, também fazendo o mesmo caminho, é, fazendo pré-reserva, vendendo as motos pelo marketplace, pelo mercado livre. O que, que leva a vocês a entender que esse futuro é um futuro disruptivo? Muitas montadoras, elas vão entender que o marketplace é o ponto, é um ponto de venda também. É uma forma de você alcançar mais pessoas. E aí como vai ser feito esse procedimento? Se vai ter no futuro pontos de venda, pontos de coleta, ponto de entrega, oficinas é, autorizadas a fazer as manutenções e garantia no interior, nos rincões? É um passo. É um passo que muito provavelmente essas montadoras, elas vão tanto de carro quanto de moto, elas vão entender que tá difícil vender carro tá difícil vender moto. E tem um, o interior do Brasil, os rincões, tem um público sedento por, por esses produtos. BMW, carro elétrico, Bajaj e outras marcas. E nessas cidades, nesse interior, impera somente Honda. ele só tem a opção de comprar Honda ou quando se fala em carro, é Stellantis, né, Fiat, Volkswagen, essas GM, e outras marcas, eles as pessoas não têm, é, não têm acesso. E o potencial do interior é gigante, é um potencial grande. E não somente enxergando as capitais, as, as grandes metrópoles. Então, as montadoras elas estão entendendo o processo da disrupção, o processo da descentralização e vender seus produtos no marketplace e entregar esses produtos, ou que esses produtos sejam coletados no ponto de venda. Como é que vai ser esse ponto de venda, Tio Chico? Pode ser uma concessionária, pode ser uma loja credenciada, pode ser uma loja autorizada, pode ser um Pdv ponto de venda. E a pessoa naquele vai receber o carro lá naquele local. E pode ser também que essas lojas elas deem manutenção e garantia desses produtos, que não precisa ser uma concessionária. Vocês estão vendo que isso é real? Isso é um fato? Então, basta você começarem a perceber que BMW do Brasil já está colocando a sua R1300GS no marketplace. BYD já fez isso também. É um, é um efeito que vai acontecer. Algumas montadoras, exemplo de Yamaha, talvez Yamaha não, porque eu acho que Yamaha não é tão fechada para isso. Tanto que ela já tentou vender pelo site. Não era bem uma venda direta, né? fábrica com consumidor, mas eles tentaram. É, por isso que eu não vejo a Yamaha com muita resistência a isso. Mas a Honda, ela vai com certeza ser a última a aceitar isso. E se ela começar a perceber que as outras estão invadindo sua área e vendendo motos dessa forma, podem perceber que isso, é uma, isso já é uma tendência, galera. Isso vai ser o futuro. Você vai comprar carro e moto pelo celular. Como você vai coletar? Você não vai receber em casa. Esquece esse negócio de receber em casa, tá? Não tem como neste momento agora 2024 esse período que a gente vive esquece esse negócio de receber em casa tá não tem como tem questões jurídicas legais de defesa do Consumidor que impedem você receber em casa porque existem algumas é, alguns paradoxos jurídicos por exemplo você tem o direito de devolver um produto que você compra na internet até sete dias que é o direito do arrependimento. E aí, como é que faz isso? Você comprou um carro, recebeu em casa, não gostou do carro, você devolve. Vocês entenderam o custo logístico disso? Você comprou uma moto, recebeu em casa, você tem o direito da, do arrependimento. E aí, ó, oh, não quero mais, você rodou com a moto, já rodou lá, sei lá, em um dia, você rodou 100km, zoou com a moto, fez tudo, ó, oh, não quero mais, vou devolver. E aí você devolve. Já entendeu o custo logístico para isso? E o custo para a montadora? Então não funciona muito bem isso. Essa, essa lei do arrependimento é uma, uma questão ainda em trave jurídico para você receber um carro em casa, uma moto em casa. Como você vê em alguns países, você compra na Amazon e recebe a moto na caixa. Isso não funciona muito bem. Eu li alguns comentários de pessoas que viajam na maionese dizendo: Ah, eu quero montar minha moto em casa. Gente, isso não existe. Porque nesse momento, agora, talvez no futuro, com motos elétricas, com menos partes móveis, né, menos, menos itens, que são motos elétricas mais simplificadas, isso pode até acontecer. Mas com veículo a combustão e que existe ativação, existem algumas questões quanto à garantia e questões jurídicas. Esses entraves, esqueçam isso, tá, gente? Vamos botar o pé no chão aqui. Esse canal aqui é um canal de pé no chão. Então vamos falar o que pode acontecer. Você vai comprar no Mercado Livre? É provável, se a BMW já está. já está fazendo isso, tá? A BioID já está fazendo isso com o Dolphin. Mini. Então em pouco tempo você vai começar a ver um monte de marcas já propondo isso. Principalmente a Badiad, que ainda não tem sua rede de concessionárias capilarizada. Ela pode pensar, seu vou com Y, que eu já dei a dica para ele, acorda o seu Waldir, acorda seu Valdir com Y. Eu já dei a dica para ele algumas, alguns meses atrás, e se ele se atentar e falar, rapaz, vamos fazer isso, velho. Bora fazer com uma BYD, vamos fazer com a BMW, vamos capilarizar, vamos vender, dominar no no Marketplace, vamos fazer uma baita de uma parceria com o Mercado Livre e a gente começa a credenciar mecânicos e oficinas mecânicas no interior. Bora credenciar. Vamos treinar, vamos capacitar e vamos mandar times para fazer a, a homologação. Tem que ir gente, né? Gente da Bajade. Tem que ir pro interior para homologar, tá gente? Não é tudo só online. É possível. Seu Valdir com Y... Corta seu Valdir. Corta seu Valdir. Seu Valdir com Y você não sabe que isso é possível. E aí, qual outro... Qual o plus... Mas tá, poxa, a gente tem um baita de um de uma possibilidade com o Mercado Livre. Tá, tio Chico, essa baita possibilidade, o que, que a gente aproveita mais? Aí você vai distribuir as peças com o Mercado Livre. Então o caboclo ele pode comprar peças. Peças da moto e receber em casa. Se ele quiser sair da garantia, a própria Badiagem, ela pode vender peças. Que não seja somente na concessionária. Então quem quiser comprar uma peça e sair da garantia, levar pro seu mecânico, dane-se, eu quero comprar uma peça, eu quero comprar uma pastilha de freio, um filtro de óleo da oficial, original, eu quero comprar um, um, uma relação de transmissão original, Badiad, eu quero comprar pelo Mercado Livre, eu quero receber em casa, você vai usar a estrutura do Mercado Livre, marketplace, vai comprar por aqui, pelo celular. Então, seu Valdir Coyy é um cara inteligente. Se ele for realmente o um cara, que ele vai criar a disrupção no mercado de motocicletas, ele vai seguir a tendência da BMW e da, e da BYD. Aguardem, tá? Isso é só o começo.